Velozes e Valentes. Tadã! Legal! Super legal! Mega super legal! Ufa! É tudo isso que eles disseram. E ele pode ir mais rápido ainda. Olha isso! Tão rápido que às vezes nem dá pra ver o carro. Puxa, isso parece bem rápido. Hã? Crianças, será que alguém aqui quer pegar um cinema daqui a pouquinho? Que tal? Cinema? Eu também! É mesmo, mãe? E todo mundo pode ir? É claro que pode. Os pais da Lili e do Matt já deixaram. Irado! Que filme a gente vai ver? Quero ver um filme que tenha coelhinhos fofos. Ou uma princesa. Ou uma princesa coelhinha. Princesa coelhinha? Tá, mas eu quero ver um filme com monstros peludos bem assustadores. Monstros são irados. Monstros peludos e assustadores? Imagina só, os dois acertaram. Nosso filme tem mesmo uma princesa. E eu acho que também deve ter um dragão enorme que cospe fogo. Que é bem parecido com um monstro. Legal! Mas vocês têm que arrumar a bagunça. Vamos sair daqui a pouco, tá? Combinado! Vocês ouviram o que ela disse? Tudinho! Eu também! Vamos ao cinema! Eu sei! Eu também vou! Quer dizer, eu também sei! E a mãe do Yuri sempre compra pipoca pra gente! Pipoca! Yeba! E eu vou ver o filme sem nenhum irmão bebê pra chorar do meu lado. Aham! Eles sempre choram! Aí, do que você mais gosta no cinema, Yuri? Eu não sei. Agora eu tenho que guardar essas coisas no meu quarto. Eu vou junto. Volta logo! Pra gente não perder o filme do dragão. Quer dizer, o filme da princesa, né? Prontinho! Agora, vambora! O cinema e a pipoca estão esperando! Yuri? Você tá bem? Não. Eu tô com medo. Com medo? Medo do quê? Cadê a coisa que te deu medo? Eu vou proteger você! Eu não achei nada assustador. Eu tô falando do filme. A mamãe disse que no filme tem um dragão que cospe fogo. E daí? Daí que isso é muito assustador. Eu não quero ver um filme que dá medo. Não tem problema, Yuri. A gente conta isso pra sua mãe. Quem sabe ela não acha um outro filme com um dragãozinho bem bonzinho. Um dragão que cospe sorvete ao invés de fogo. Mas, Golias, a Lili e o Matt não ficaram com medo. Se eu falar que eu tô com medo, eles vão achar que eu sou um bebezão. Então o que a gente faz? Deixa eu ver. A gente não pode ir no cinema, né? Não, acho que não. Então é melhor arrumar outro lugar pra ir. É, tá bom! Um lugar mais legal ainda que o cinema. Mais legal? Tive uma ideia! Uhul! Vem, Golias! Já tô indo! Yuri, você tem certeza de que esse é o lugar que é mais legal do que o cinema? Claro! É aqui mesmo! Oi! Vamos entrar! Bom, eu acho que dar um passeio até que pode ser divertido. Valeu! Carro!
qual será o botão que faz o carro andar? Eu acho que não era o verde. Olha! Yuri, você não acha que esse carro é assim tão rápido, acha? Tomara que seja! Preparado! Agora, uma coisa mais calminha. Deixa eu tentar tirar esse negócio aqui pra gente... Ah, Golias, o que será que esse botão amarelo faz? Botão amarelo? Uau! Virou uma moto, Golias! E as motos correm mais rápido que os carros. Mais rápido? Preparar! Ai, não! Acho que se a gente apertar o botão vermelho, vai mais rápido ainda. Mais rápido? Tão rápido que quando a gente passar, ninguém vai conseguir ver. Não vai? Nadinha. Ah, peraí, Yuri. Eu acho melhor a gente... Preparar. Apontar. Mas o que que foi, Golias? Bom, é que eu meio que... Fala! Eu tô com muito, muito, muito medo! Eu não gosto de correr tão rápido, Yuri. Você não gosta? E por que você não me disse? Eu não queria que você me achasse um bebezão. Um bebezão? É, um bebezão. Golias, não tem problema ficar com medo. Ah, é? Isso não faz você virar um bebezão. Não faz? E sabe de uma coisa? Pra falar que tá com medo, você tem que ter muita coragem. Valeu, Yuri. Assim tá bom pra você? Legal! Eu adoro carrossel! É bem calminho. Legal! Eu também. Yuri, tá na hora de ir pro cinema. Já tô indo, mãe. Anda logo, Yuri. Tá pronto? Ai, é que... O que foi, Yuri? Eu não quero ver um filme que pode me dar medo, tipo de monstro peludo ou de dragão. Você não quer?
a gente pode ver outro filme. Sério? Já sei que outro filme a gente pode ver. Mas só se todo mundo gostar de cavalos. Cavalos? Eu adoro cavalos! Eu também! E você? Claro! Cavalos são demais! Então tá resolvido. Hora de ir pro cinema. Eba! Amém! Eba! Yuhu! Irado! Vambora! Pipoca! Olha, Golias! Oi! Vem brincar com a gente! Isso! Eu quero! Então vamos! Aperte o botão! Isso faz cosquinha! Vem assistir! É! Deixa eu ver! Deixa eu ver! E hoje estou tão triste.